Olha só, a gente estava indo embora aqui na rua Voluntários, inclusive o Lee fez uma imagem, eu não resisti, eu parei para conversar com o seu Luiz aqui. Tudo bem, seu Luiz? Tudo bem. Eu encontro sempre com você no Mercadão, sempre por ali. E o seu Luiz, ó, coisa rara, gente, é um amolador de facas. Olha o carrinho dele, tá emplacado aqui em São José do Rio Preto. Mostra aqui pra gente ali, ó, emplacado aqui em São José do Rio Preto. Há quantos anos o senhor tem esse carrinho e trabalha? 37 anos. 37 anos? O senhor é nascido aqui em Rio Preto? Sou, nascido e criado em Rio Preto. Em que bairro? Aqui na Vila Elvira, Jardim Estrela. Eu também sou dali, nasci na Santa Cruz. Atualmente estou morando no Eldorado. No Eldorado? Mas o senhor morou num bairro maravilhoso de Rio Preto, que eu adoro ali. Eu moro, inclusive, na Vila Diniz ainda hoje. Eu queria mostrar, seu Luiz, mostrar pra gente como é que o senhor faz pra molar. Desde o pedal, olha lá ali, ó. Explica pra gente como é que é. Vai pedalando aqui, a roda, por ser maior, ela dá uma boa rotação no esmeril. E é onde a gente consegue trabalhar tranquilo. Vou mostrar o seu Luiz trabalhando aqui, amor, olha só. Olha aí, gente, coisa rara em São José do Rio Preto, um amolador de facas, a gente achou na rua, o seu Luiz, que eu conhecia, mas não sabia que ele fazia esse trabalho. Olha que bacana, inclusive tem uns trabalhos para o senhor, viu, seu Luiz? Depois eu vou trazer. O senhor fica ali perto do Mercadão, onde é que a gente acha você, pô, rodando no centro? Ah, geralmente eu fico de manhã, das 7h30 até as 8h30 ali na porta do Mercadão. Aí depois eu fico andando pela cidade. Então é o centro da cidade, quem quiser amolar a faca, é só procurar o seu Luiz ali no centro da cidade. Com certeza. Ok, gente, aí ó. Esse foi o nosso Rio Preto em Foco, aqui pelas ruas do Rio Preto, fechando. Muito bonito, né? Porque é uma coisa que a gente não vê mais. Então, tantas outras coisas, né? Cavalaria. Se a gente pudesse achar as coisas antigas para a gente mostrar para vocês. Mas estamos aí, mostrando mais um pedaço da cidade. E uma coisa que está praticamente rara, que é o amolador de facas do seu Luiz. Ok?